maçã, do pinho brilho, de lavanda. Esse vídeo é atendendo a pedido dos inscritos. Quem pediu ele foi a Heloína Maria. Beijão, Heloína. Espero que você goste dessa multiplicação, dessa receita. Vou deixar o comentário dela passando aí na tela. Então já façam como os inscritos, já deixem o seu pedido de vídeo. Eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 20 horas, às 8 horas da noite. Já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí. Simbora pro vídeo, roda a vinheta. Então, pessoal, hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma multiplicação do pinho brilho lavanda. Quem pediu esse vídeo, como eu já falei com vocês, foi a Heloína Maria. Então, já deixa o seu pedido de vídeo nos comentários do vídeo. E se você pediu e eu ainda não trouxe, tenha um pouquinho de paciência, que eu tô falando sempre isso nos vídeos, porque o pessoal, às vezes, pede o mesmo vídeo várias vezes, acho que achando que eu não vi, né? Mas fiquem tranquilos que eu tô anotando todos os pedidos de vídeo de vocês e eu vou trazer todos os pedidos aí. Então, aqui para nossa multiplicação, ó, eu vou estar utilizando 100 ml de detergente. Esse detergente eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele. Então, já cliquem para vocês aprenderem a fazer. É super simples, super fácil de ser feita. Aqui eu vou utilizar alguns ingredientes que eu já ensinei a fazer para nossa receita sair mais em conta. Ó, eu vou estar multiplicando esse pinho brilho de lavanda. Ele é super perfumado e eu vou utilizar os 500 ml aqui, pessoal. Então, vou estar utilizando ele todo e a gente vai fazer aproximadamente 11 litros dele, super perfumado, super concentrado, bem fácil de ser feito aí, ó. Foi atendendo a pedido da inscrita, ela fez a exigência, né, do pinho brilho de lavanda. Então, eu vou estar multiplicando ele aqui para vocês. Lembrando que você pode utilizar o Pinho Brilho Plus, o original, e pode utilizar o de limão também, o da sua preferência. 200 ml de álcool, esse álcool que eu tô utilizando é o álcool 70, mas pode ser o álcool que você tiver em casa, só não utilize o etanol, que o etanol ele é muito forte, aí não vai dar certo. 4 colheres de sopa de essência de sal, ó, essa essência eu já ensinei a fazer ela aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, ela é essa essência, ela tava num recipiente maior, só que como eu tô utilizando um pouco ali, ficou esse, eu acabei colocando em um potinho menor aqui, ó, então essa essência é super perfumada, bem fácil de ser feita e vale muito a pena você fazer ela pra tá fazendo as suas receitas aí, ó. Eu vou utilizar 4 colheres de sopa, como eu já separei aqui no meu recipiente, 1 colher de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu também já ensinei a fazer aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele. Então já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. Só vai 2 ingredientes. Tem esse ingrediente aqui, ele é totalmente opcional, que é o corante. Eu já ensinei a fazer ele também aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele. Mas você coloca só se você quiser. Ele é totalmente opcional. E a minha água, pessoal, eu já medi ela aqui na minha bacia, ó. Aqui eu tenho 10 litros de água, temperatura ambiente. Então, você pode tirar diretamente da torneira aí, ó. 10 litros de água. E lembrando que se você quiser dobrar, triplicar a sua receita, você pode estar dobrando e triplicando aí. É só dobrar e triplicar a quantidade dos ingredientes também. Então, pessoal, eu vou iniciar aqui na minha bacia. Ó, vou acrescentar o bicarbonato. Vou mexer bem aqui para ele se dissolver, ó. Como tem uma quantidade grande de água, então é rapidinho ele vai se dissolver. O bicarbonato ele é ótimo para a limpeza, antifungos, bactéria, maravilhoso aí, natural. Se você quiser, pode estar colocando vinagre também, mas eu não vou colocar aqui na minha receita. Eu vou vir acrescentando a essência, ó. Vou acrescentar aqui metade, vou mexer bem. Lembrando que a minha essência ela já contém corante também, então além de perfumar, ela vai colorir aqui e justamente é o corante roxo, né? Então talvez nem precise de acrescentar corante.
Ó, vou colocar o restante aqui. Vou mexer bem para ela se dissolver. Esse desinfetante, pessoal, essa multiplicação, eu já trouxe ela aqui no canal. Foi dos primeiros vídeos de produto de limpeza que eu trouxe. Então, foi uma forma de atender a pedido dos inscritos, de fazer uma boa receita para vocês e de atualizar a receita, né? Ó, já se dissolveu aqui, pessoal, bem rapidinho. Eu vou acrescentar agora o álcool. Vou mexer bem para ele se misturar. E como eu falei para vocês, você pode estar colocando vinagre de álcool também, se quiser. Aqui, como eu vou colocar o álcool, né? Como eu já coloquei o álcool, eu não vou estar colocando ele. Ó, já se misturou, é bem rapidinho. Agora eu vou acrescentar o detergente. Vou misturar bem. Aqui nós utilizamos bastante ingrediente feito em casa, o detergente, a essência de sal, o bicarbonato. Então, você já vai conseguir economizar ainda mais. Eu acrescentei todo o detergente. Vou mexer bem aqui para ele se misturar. Nossa base, pessoal, nós fizemos aqui uma base maravilhosa. Agora eu vou estar acrescentando o pinho bril de lavanda. Eu vou acrescentar ele e vou mexer bem para se misturar completamente. Quem conhece esse desinfetante sabe o quão que ele é perfumado e bom. E aqui você vai ter uma quantidade muito boa, aproximadamente 11 litros de desinfetante. Já acrescentei aqui, pessoal. Eu vou mexer bem para se misturar, já tá super perfumado. Eu vou finalizar com algumas gotinhas do corante. Esse corante aqui, ele tá um pouquinho fraco, então eu vou colocar um pouquinho a mais. Eu vou misturar bem aqui, ó. A nossa essência já tem corante também, como eu falei para vocês. Olha que maravilha aí, ó. Ficou parecendo um suco de uva. Eu vou mostrar para vocês aqui a consistência dele. Ele fica na consistência, pessoal, do próprio desinfetante do mercado, ó. Super perfumado, super concentrado, uma quantidade muito boa. Com essa quantidade aqui, você vai passar muito tempo sem comprar desinfetante. Olha aí, ó. Maravilhoso. Eu vou estar pegando os meus recipientes para estar armazenando. Vou pegar 2 galõezinhos de 5 litros para estar armazenando aqui o meu desinfetante aí, ó. Então vou pegar e já volto. Então, pessoal, já peguei minhas garrafas aqui, ó, 2 galões de 5 litros, eu creio que vai ser o suficiente, porque me rende aqui 11 litros, porém, o vaso cheio, ele é 5 litros e meio, mas embaixo aqui um pouco é 5 litros, então vou colocar os 2 cheios aí, ó. Então, vou passar agora para meu recipiente, lembrando que você pode colocar em garrafas PET também, ou no recipiente da sua preferência aí. Então, vamos lá. Então, pessoal, já passei aqui, ó, para os meus galões. Vocês podem ver que tá quase cheio os 2. Me rendeu 11 litros.
Com apenas 500 ml, nós conseguimos fazer aí 11 litros de desinfetante Pinho Brio Lavanda de qualidade, super perfumada, bactericida, da mesma forma. E com um desse aqui, pouquíssimos ingredientes a mais, nós conseguimos fazer essa receita. Então é uma ótima receita, tanto para você utilizar em casa, quanto para você fazer para venda também. Eu espero que vocês gostem, pessoal. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixe seu pedido de vídeo também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E lembrando que esse vídeo ele é atendendo a pedido dos inscritos, então já deixe seu pedido também, que eu vou estar trazendo nos próximos vídeos. E tem vídeo novo aqui no canal todos os dias também, às 20 horas, às 8 horas da noite. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber notificação. E é isso aí. Até o próximo vídeo. Bye, bye.